trabalhando peça a peça. Colocar aqui para ver se ela faz um encaixe. Ela é mais grossinha assim. Você fazer um bom mosaico, você tem que ter bons alicates, não tem jeito, né? Tem que ter a turquesa, o corta fácil. A sua pinça é um investimento que não tem como você fugir. Olha, vou fazer a 7. Depois eu já vou mostrar como a gente passa essa flor para a tábua, porque senão vai ficar muito grande o vídeo e pode ficar cansativo. Você já aprendeu que você transpõe o desenho com o carbono para o seu azulejo. Você vai separar pétala a pétala e vai modelar uma a uma. Tá? E vai dar o formato, deixando cada pétala com a sua característica do seu croqui. Ela tem que ficar idêntica para dar o formato certo. Ela não pode ficar nem maior e nem menor. Ela tem que servir direitinho no seu molde. Porque senão ela vai mudar o croqui que você está utilizando. Tá? Ó, vou limpar aqui, tá bem bagunçado. Quero que você observe e faça depois na sua casa. Deixa eu tirar essa sujeirinha. Ó, então só para você entender. Você nota que eu coloquei o azulejo bem em cima do desenho, ó. Cada uma conforme o desenho exato da pétala. Você não pode desistir do formato dela. Ela tem que ficar exata como o croqui, tá? Para ela dar o efeito depois na hora que você for colar. Como é que eu tiro a flor daqui? Muito simples. Eu não vou terminar de fazer todos, porque senão fica muito longo o vídeo, você vai se cansar de mim. Você vai pegar a fita crepe. Ó, que legal. Depois que você terminou ela toda, no caso aqui eu tô fazendo com meia, vou usar só meia margarida, pra você saber como é que vai ser feito isso. Então, ó, eu pego e colo a margarida, ó, devagar, para as pétalas não saírem do lugar, com a fita crepe. O que que acontece? Você tem flores montadas, ó. Ela fica certinho. Terminou, fizeram todas. Você vai passar fita crepe nela, para ela ficar bem fixa. Ó, aí você vai tirar. Espero que dê pra você ver, ó. Tá vendo? Aqui é a parte do azulejo colorido. Aqui é a parte de trás do azulejo, ó. Porque a gente vai agora passar cola na parte de trás e aplicar na madeira. Então, você pode fazer várias e guardando numa caixinha. Na hora que você tiver uma peça legal ou uma encomenda de margarita, você tem as suas flores montadas, tá? Então, agora eu vou virar a minha madeira e vou colar para vocês verem como é que a gente faz, tá? Aqui nós temos o quadro já pronto. Até teve uma pessoa que pediu para eu
mostrar os trabalhos quando eu termino de fazer. Então aqui, ó, é ele pronto. Eu tô com as margaridas prontas. Então eu passei, eu fiz no molde, passei a fita crepe e apliquei no meu quadro, tá? Esse quadro é um quadro mais rústico, eu não fiz o fundo nele. Ele tá prontinho para vocês observarem como é que ele foi feito. E aqui eu vou aplicar mais uma para você ver. Eu vou colocar essa meia florzinha, vou aproveitar ela, vou colar ela bem aqui, ó, como se ela estivesse saindo da outra florzinha, tá? Eu vou encaixar ela aqui, vou aproveitar, já que eu fiz meia margarida, vou aproveitar ela. Então, como é que eu vou fazer isso? Depois que você montou, fez tudo, colocou peça a peça, você vai pegar a sua cola com as cores e vai colocar um pouco de cola em cada uma. Deixa eu ver se não tá entupido o meu tubinho de cola. Ó, pétala por pétala. Esse é o fundo da margarida, a parte de trás do azulejo, aqui não tem cor. Ó, eu vou uma a uma passando a cola. Quero que você observe bem. Passei a cola, vou pôr no meu projeto. Aqui no caso, como eu já tenho um projeto montado, eu vou grudar ela aqui, ó. Tá? Meia pétala. Aí você faz batidinha para ela fixar bem, tá? O ideal é você, depois que aplicou, esperar uns 30 minutos, 40, até a cola aderir bem à madeira para você tirar, porque se você for tirar essa fita crepe sem ela estar bem colada, já fixada, ela pode tirar a pétala junto. Mas como eu quero que vocês vejam como é que faz, eu vou bem devagar tirando, mas não é para tirar assim que cola, igual eu tô fazendo agora, não. Você só vai tirar a fita crepe depois de uns 30 ou 40 minutos, porque senão você tira a pétala fora do lugar, tá? Ela sai. Como eu quero ensinar como é que faz, eu já tô tirando bem devagar, mas não é legal. Você vai notar que elas começam a sair da posição. Como eu fiz uma pequenininha, fiz meia margarida, até tá dando para tirar, tá? Ó, tirei. Coloquei meia margarida. Olha, tem uma pecinha aqui sobrando que eu acho que até vai dar para pôr aqui. Ela para cima. Aí, ó, vou colar essa aqui. Eu vou até aproveitar uma peça que tá sobrando aqui, ó. Tá? Então, está pronta a nossa meia margarida. E aqui eu tenho uma para vocês verem como ela foi produzida. Olha que legal que ficou. Agora o meu desafio é: quero ver o que vocês vão produzir com o que acabaram de aprender. Gostaram desse quadro? Não ficou maravilhoso? Uma peça que eu encontrei na rua. Assista com calma o nosso vídeo, se precisar. Oi. Assiste com calma. Se precisar, volta o vídeo. Faz, modela peça a peça da sua margarida e cria alguma coisa bem legal. Depois você me manda. Vou deixar minha página no Face aí o link. Vou deixar também o link para você fazer o download do molde da margarida, tá? E aqui está nosso quadro de margaridas.
Bora criar agora? Gostou de aprender comigo? Muito feliz de ter você aqui. Curte aí, compartilha com seus amigos, você vai estar me ajudando bastante, tá bom? Um grande beijo da sua amiga e professora de mosaico, Sandra Neck. Até!